Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, este é o programa Aceite ou Noie? O modo feliz de viver. A oração é a mais rápida e direta ligação com Deus. Mesmo em situações do dia a dia, a oração pode ser um grande diferencial e pode ajudar você a solucionar os problemas. A oração como forma de solucionar todos os problemas. É o tema de hoje da palestra do preletor Heitor Miyazaki. Você não pode perder. Em nosso programa hoje, no quadro Perguntas e Respostas, saiba como agir no caso de infidelidade conjugal. E agora você é o nosso convidado para receber as infinitas bênçãos de Deus através do nosso momento de oração da Aceite ou Noie. Eu sou filho de Deus e sou amado por Ele. Eu abro a minha mente e recebo a vida, o amor, a sabedoria e a bênção de Deus. Por isso sou sempre feliz, sou sempre saudável e consigo estudar com afinco. Muito obrigado. Quando as pessoas descobrirem o poder da oração, farão do ato de orar uma prática constante. A oração como forma de solucionar todos os problemas. Assista agora à palestra do preletor Heitor Miyazaki. Boa noite, muito obrigado. Deus deixou dentro de cada filho uma joia que depende dele extraí-la. E essa joia é o reino de Deus que está dentro de nós. Mas muitas vezes encontramos momentos de preguiça para fazermos as nossas orações. E se todas as pessoas soubessem do potencial que tem dentro de si, daquilo que ela pode extrair, daquilo que ela pode conseguir, todas as pessoas utilizariam uma ferramenta chamada oração. Por isso que eu vou usar alguns livros que o mestre faz algumas colocações diferentes, em formas diferentes para que nós possamos entender melhor. Aí ele diz no livro A Verdade 9, todas as manhãs comecemos as atividades do dia com uma oração. Não com uma prece de súplicas, de quem fica choramingando, de quem fica implorando como mendigo, de quem faz aquela cara de miserável, se julga um miserável, mas uma meditação profunda com sentimento de união com Deus. É este sentimento de união com Deus que nós devemos iniciar amanhã. E se assim fizermos, o dia todo será bom, porque nós iremos captar as intuições que virão. Estando com a mente afinada, sempre virá aquela vozinha, aquela intuição, faça isso, não faça aquilo. Agora, por outro lado, às vezes nós encontramos pessoas que dizem o seguinte: acordei com o pé esquerdo. Na verdade, acordou com os dois, né? Mas quando acontece isso, pare por cinco minutos e volte a mente para Deus. Volva a mente para Deus. Nós vivemos simultaneamente em quatro mundos. Alguns vivem em cinco mundos. Nós vivemos nesse mundo material, no mundo mental, no mundo espiritual e no mundo de Deus.
E o quinto mundo é que alguns vivem, que é o mundo da lua. E quando nós começarmos no dia a dia, já iniciarmos com aquela mente afinada, normalmente as coisas fluirão de forma correta. As tomadas de decisões serão corretas. Por isso que é importante fazer a meditação. Hoje, os empresários estão adotando a meditação. Na empresa onde trabalhei 25 anos, quando o momento, naquele ano que eu estava, já estava me aposentando, havia uma sala onde as pessoas faziam a meditação. Inclusive, numa das palestras que participei, todo o pessoal da chefia, eu fui um dos convidados, foi convidado um senhor da Índia para que fizesse a palestra. Ele fez em inglês, com tradução simultânea, e abordando exclusivamente a meditação. Então, as pessoas estão se espiritualizando mais, compreendendo mais e voltando mais a mente a Deus. E diz ainda o mestre no livro A Verdade 9, na página 79, quando você for pedir algo a Deus, não faça com aquele pensamento egoístico, mas eleve seu pensamento, eleve sua vibração e faça com um sentimento de união e que possa se interligar à corrente de Deus, mas com sentimento de amor, sentimento de harmonia, sentimento de perdão, de gratidão e aceitação. Se nós não fizermos com sentimento de amor, a nossa vibração mental não vai conseguir se ajustar com a vibração de Deus, porque Deus é amor. Então, dentro da lei da semelhança, é importante que haja também uma manifestação de amor dentro de nós. É por esse fato que, diz o mestre, onde há amor, Deus está presente. Onde há amor, manifestam-se os milagres. O sentimento de perdão, o sentimento de aceitação. Quando as pessoas estão orando, normalmente elas querem uma coisa que às vezes não é a vontade de Deus. E o sentimento de gratidão, o sentimento de gratidão é um sentimento de graças. Porque a palavra gratidão vem do latim gratiae, gratia, gratiae, que é graças, né? Então, quando você manifestar aquele sentimento de gratidão, nós obteremos muitas graças de Deus. Então, aparentemente, teoricamente, olhando de uma forma intelectual, racional, é uma coisa simples. Mas a oração envolve muito mais do que uma simples atividade racional. Por isso que a parte do amor, a parte do perdão é fundamental. Agora, pergunto a vocês, né, se vocês oram e as coisas não se concretizam, o ponto que pode estar se enroscando, onde pode estar um problema, o que esteja impedindo a concretização do seu desejo, é justamente a falta do perdão. E agora eu pergunto-lhes, será que vocês já perdoaram todas as pessoas? Será que perdoou realmente as pessoas que muitas vezes falam, não, eu já perdoei, será que você já perdoou? Analisando, muitas vezes nós esquecemos de uma pessoa importante. E é justamente você. Você perdoa muitas pessoas, mas você esquece de perdoar você mesmo. Por um erro que você cometeu, uma coisa que você não consegue nem pensar, não quer nem lembrar. Algumas pessoas fraquejam e são levadas ao suicídio porque não conseguem se perdoar. Outras caem em depressão, e bem depressinha, né? Já fica numa agonia, numa depressão, porque não consegue se perdoar. E outro detalhe, no corre-corre do dia a dia, algumas pessoas não encontram aqueles 30 minutos para fazerem a sua meditação de manhã e de noite. E vamos fazer então o seguinte, fechemos os olhos um pouquinho. Fechando os olhos, vamos aprender a fazer uma meditação bem rápida, mas é importante que nós façamos de 10 a 20 vezes por dia. É necessário que nós tenhamos o coração de criança. De uma criança que não tem vaidade, que não tem hipocrisia, que não tem desejo de vingança, que não guarda rancor,
Sejamos completamente humildes de coração, sem arrogância, humilde, com toda a humildade. E tenhamos anulado o nosso ego, juntando o coração de criança, o coração humilde e sem ego, nós volvemos a mente a Deus, ao nosso Pai que está no céu. E nós dizemos: venha o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Mostrai-me, Deus, a vossa vontade, que seja feita não a minha vontade, mas a vossa vontade, a vossa vontade, a vossa vontade, a vossa vontade. Ok? Abra os olhos, pode abrir, né? Então, com esse coração desprendido, anulando o ego, que às vezes o ego quer que seja do nosso jeito, mas a vontade de Deus não é aquela, pode não ser aquela, e nós perdemos oportunidades, nós perdemos benefícios quando nós queremos impor uma coisa que não é a vontade de Deus. E às vezes ocorrem, né, casos em que a pessoa fica tão envolvida, não consegue se sair, não consegue sair daquele problema. Lá na Bahia, justamente a terra da Pertorelona, que na Academia de Santa Fé, uma jovem disse: professor, estou envolvida com um homem casado há 7 anos. E ele é casado, e ele fala, promete, e fala isso, fala que não se dá bem, isso aqui. Fala: olha, você quer ser feliz? Quero. Não seja reserva, você merece ser titular. Se coloque no lugar da esposa dele. Você gostaria de estar no lugar dela? Aí eu disse: por que que você vai aceitar uma condição dessa? Simplesmente esqueça, deixe esse homem. Não, mas ele disse que vai se matar. Deixa que morra, já que é tão egoísta assim. Deixa que morra. Cachorro que late não morde, né? Aí, passados uns 4 meses, ela mandou uma carta agradecendo, dizendo que já naquela semana, assim que saiu da academia, acabou com aquele relacionamento. E ele falou que ia se matar, estava vivo até então. E um fato interessante é que aí ela conheceu a verdadeira metade dela. A vontade de Deus é que ela encontrasse a verdadeira metade. E essa metade, uma pessoa que respeita, solteirinho da Silva, estava falando em casar, né? Então, quando uma pessoa anula aquela vontade, mas tem que ser, às vezes a pessoa fica amarrada, apegada. Tem uma outra moça também, justamente nesse mesmo evento, ela não consegue esquecer o ex-namorado dela. E o namorado foi embora, deixou, e ela só pensando nele. Eu falei: esquece. Não, mas eu não consigo. Mas como que você não consegue? Você não nasceu junto. Esquece, né? Eu não consigo. Falei: olha, faça o seguinte: todas as vezes que vier na sua mente a imagem dele, lembre do filme mexicano e diga: adeus, muchacho. Adeus, muchacho. Adeus, muchacho. E assim, passado alguns meses, também ela mandou uma carta dizendo: pessoal, muito obrigado, eu fiz muitos adiós, muchacho. Muito. O muchacho foi embora mesmo, né? Aí ela conheceu o verdadeiro muchacho dela. Conheceu um rapaz estrangeiro, casou-se com ele e mora hoje na Suíça. Então, deixe a vontade de Deus fluir, né? Anulando o ego, com o coração de criança, com aquele sentimento simples de amor, aí nós vamos conseguir. Agora, qual é a ciência da oração? A ciência da oração envolve 3 fatores. Primeiro, a mentalização. Segunda, deve ser profunda. E o terceiro, constante. Então, é uma mentalização profunda e constante. A mentalização, vocês já sabem, use a mente, começa a visualizar, começa a se concentrar, começa a meditar. E profunda, você olhando para o iceberg, você só vê a parte superficial do iceberg, você só vê a parte externa. A oração também não pode ser superficial. Ó, Deus, né?
Aí está faltando o quê? Profundidade. Quando você olhar o iceberg no todo, você vai ver uma parte submersa, uma parte que você não vê com os olhos. E da mesma forma, aquilo que está no nosso sentimento, você não vê com os olhos carnais. Mas aí que está o ponto forte da oração, quando você envolve a parte emocional. Não basta somente pensar, tem que colocar sentimento na sua oração. Por isso que essa parte profunda é fundamental. E constante, constante. O dia tem 24 horas. Muitas pessoas rezam meia hora e o resto do dia pensam a forma contrária, de forma contrária. Uma oração, quando ela mantém dois tipos de pensamentos adversos. Uma, positivamente, para que se concretize o seu desejo. Mas, por outro lado, negativamente, achando que não vai dar certo, achando, reclamando, lamentando, dessa forma não, o que vai prevalecer? Aquela que teve maior quantidade, aquela que teve maior constância. Então, se você fizer uma estatística do dia, no final do dia, quantas horas você pensou de uma forma correta, de uma forma positiva, que aquela oração estava concretizada? Se você pensou 10 minutos e o resto do dia negativamente, com aquele pessimismo, é lógico que a oração não vai surtir efeito. Exatamente isso que eu mencionei na fita Poder da Oração, quando eu disse para aquela senhora que o filho era viciado, agora tem CD, o CD Poder da Oração. E é só R$5, é preço de um CD pirata, só que é original. E ajuda muita gente, ajudou muito e tem ajudado muitas pessoas. E nessa palestra que foi gravada do Poder da Oração, mencionei um fato que aconteceu aqui em São Paulo. E a senhora cujo filho viciado há 20 anos no álcool, alcoólatra. Mas exatamente ela disse que fez de tudo e não conseguia êxito para que o filho deixasse o vício. Mas onde é que estava a falha? O que estava sendo constante não era a imagem verdadeira que ela deveria ver. A imagem verdadeira do filho imagem e semelhança de Deus, do filho de Deus sublime, sagrado, vida eterna, vida de Deus. Um filho de Deus amável, harmonioso, dinâmico, trabalhador. Essa imagem não estava sendo vista. Durante o dia só ficava aquele pensamento. Mas ele é viciado. Então, o que estava sendo constante é justamente aquilo que não deveria ser mentalizado. Indiretamente, inconscientemente, ela estava fazendo uma oração negativa. É por isso que não resolvia o problema. Então, quando eu disse, mentalize 5.000 vezes por dia, você é filho de Deus, você é amável, você é harmonioso. Então, ela disse 5.000 exatamente para ser constante. Para que haja uma continuidade em ver a imagem verdadeira do filho. E assim ela fez. Ela, o esposo, mais a nora. No quinto dia, o rapaz parou de beber, aquele vício de 20 anos, terminaram, porque justamente aí está o efeito da oração feita de forma correta. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Pessoas felizes pelo mundo, mas também tem muitas pessoas sofrendo por falta de trabalho, outras até por excesso de trabalho. Pessoas que sofrem por não encontrarem a metade da alma,
e outras que sofrem por doenças. Doenças simples, doenças graves. Nós temos aqui hoje uma pergunta de uma pessoa que não quis se identificar. Ela tem 24 anos, está grávida, mas também contraiu o vírus da AIDS. E nós temos aqui hoje o professor Heitor Miyazaki, onde estará então respondendo esta questão. Professor, o vírus da AIDS tem cura? Na Seichonoye, nós temos casos, vários casos de curas dessa doença, desse problema que está atormentando a humanidade. Tenho até uma gravação de uma senhora que se curou. Tenho alguns casos de pessoas que, comprovadamente, através de exame de laboratório, foi constatado depois das práticas do ensinamento da Seichonoye, o carimbo dizendo inexistência do vírus HIV. Qual é a solução? Bom, a solução é procurar atacar a causa. Pessoas que sofrem com problemas no sangue, porque ainda guardam no seu inconsciente conflitos com pessoas da família, sangue do mesmo sangue. E quando se elimina esse conflito, quando se harmoniza, quando substitui o conflito por harmonização, quando se substitui a raiva, o ódio pelo perdão, consequentemente as coisas começam a mudar e o próprio organismo da pessoa começa a se transformar. Outro detalhe é que normalmente essas pessoas guardam dentro dela ressentimentos contra os pais. E dentre esses ressentimentos é importante que sejam eliminados com muitas, muitas práticas da oração do perdão e agradecimento. E outro fato que temos que lembrar é que Cristo disse: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E a verdade, nós temos a verdade resumida no livrinho de oração da Seichonoye, chamado Chuva de Néctar da Verdade. É uma chuva do néctar da essência da verdade. E essas pessoas que se curaram dessa doença, leram dezenas e centenas de vezes a Sutra Sagrada. Ao ler, à medida que nós vamos lendo, a verdade vai sendo registrada, gravada no nosso subconsciente e, consequentemente, as ilusões que estão no nosso inconsciente vão desaparecendo. Outro detalhe é praticar a meditação Shinsokan. Transcender, esquecer temporariamente, esquecer, entre aspas, o seu corpo carnal, e no momento que está meditando, contemplar Deus e contemplar a sua vida, que é uma vida perfeita de Deus. Deus não fez nenhuma vida imperfeita. Contemplando a vida perfeita de Deus, vendo a vida conforme Deus criou, a imagem e semelhança de Deus, isso fará com que o seu eu verdadeiro se manifeste aqui na face da terra, fazendo com que haja essa transformação. Outro detalhe, muitas pessoas carregam esse vírus por ter sentimento de culpa gerada pela ideia do pecado. Então esse sentimento de culpa leva à autodestruição, leva a uma autopunição e faz com que ela venha destruir-se aos poucos. Conforme disse Carl Menninger, que é o pai da psiquiatria moderna, é um suicídio parcial que a pessoa vai fazendo inconscientemente. Então, a recomendação é: leia o livro A Humanidade Isenta do Pecado diversas vezes. E à medida que você for entendendo que você é filho de Deus, é vida perfeita de Deus, é luz emanada de Deus, é imagem e semelhança de Deus, e não é um pecador, não é um miserável, não é uma pessoa como você veio se rotulando, porque você errou, você veio se subestimando, você veio se autodestruindo. Substitua todos esses pensamentos errôneos pelo pensamento da verdade. Você é vida perfeita de Deus. Mas mergulhe nessa verdade, medite, estude, pratique, leia e, consequentemente, veja a transformação. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Heitor. Nós temos aqui uma pergunta bastante curiosa. Ela vem da cidade de Belo Horizonte, de uma moça de 18 anos que se chama Vanessa. E a Vanessa, professor, descobriu há muito pouco tempo que o pai tem uma amante. E a dúvida dela é se ela conta ou não para a mãe e também se ela fala ou não com o pai, porque o pai não sabe que ela sabe que ele tem uma amante. Como ela deve proceder? Se ela contar simplesmente agora para a mãe, com certeza vai sair um conflito muito grande.
Então, o ideal era que ela inicie agora um processo de orientar a mãe através dos livros. Se ocorreu do pai ter uma amante, é porque ele não estava totalmente satisfeito com a esposa e indo buscar fora alguma coisa que estava faltando em casa. Não no sentido, não estou falando para defender o homem ou coisa parecida, não. Se tivesse ocorrido o inverso, também seria a forma semelhante. Então, o que ela poderia fazer agora? Dar o livro à mãe, o livro Lições para o Cotidiano, que ensina como deve ser um comportamento do casal, que deve viver em harmonia, deve ter respeito mútuo, fazer com que haja uma felicidade perfeita no lar. E o pai, com o pai, ela conversa particularmente, dizendo que está sabendo do fato, e não no sentido também de agredi-lo, de acusá-lo, de xingá-lo, mas no sentido de orientá-lo para que ele possa dedicar o amor à esposa. E fazendo de uma forma sábia, uma hora conversando com a mãe, fazendo com que a mãe mude o seu modo de pensar, faça uma reflexão através da leitura do livro, desse livro Lições para o Cotidiano, possa entender exatamente onde é que está a sua falha, vendo os exemplos dos casais que superaram os problemas semelhantes, e ela pondo em prática essa receita, ela vai ver que realmente a vida dela vai começar a mudar. Quando o homem se vê que a esposa está feliz, consequentemente ele fica feliz. O desejo do homem é ver a esposa feliz, é fazer a esposa feliz. Então, quando muitas vezes a esposa não é uma pessoa que seja sorridente, harmoniosa, dócil, mas sempre fica rancuda, reclamando de tudo, o homem não fica satisfeito em casa. Consequentemente, vai buscar o sorriso lá fora. Isso é uma coisa natural. Mas fazendo com que a mamãe compreenda de um lado, o papai compreenda do outro, e você ore para a felicidade dos dois, veja a mamãe perdoando o papai, veja o papai perdoando a mamãe, e pouco a pouco fazendo com que tanto o papai como a mamãe possam ir lendo os livros da verdade, os livros da Seychelles, você verá que eles vão se reconciliar, eles viveram em harmonia, e o seu pai vai deixar a amante de lado. Muito obrigado. Professor, nós sabemos que a traição hoje afeta milhares e milhares de famílias, de casais por aí. Quais são as principais causas que levam uma pessoa a trair o seu próprio cônjuge? Existe uma força kármica no inconsciente. As pessoas que vejam que Cristo disse, não julgueis para não ser de julgados, e na medida que julgardes, sereis julgados também. Muitas pessoas lamentam, reclamam, criticam, condenam o papai, porque o papai fez isso, porque o papai fez aquilo. E ela casa, e nessas situações, em conflito com o pai, e casa para fugir daquele lar onde está se encontrando com o pai. E casa com uma pessoa e depois ela diz, meu marido é igualzinho meu pai. Bom, na realidade ela não aprendeu a lição de amar o pai, não aprendeu a lição de perdoar o papai, e consequentemente casa com uma pessoa semelhante. Mas na realidade, o que ela tem que buscar é a causa, aprender a amar papai. Enquanto se ela tem muitas pessoas que tiveram um pai que traía a mãe e ela grava no inconsciente, todos os homens são assim, os homens são sem vergonhas e, consequentemente, o marido também vai fazer dessa forma. Joubert, isso está no livro A Verdade da Vida, volume 3, onde consta um capítulo sobre o poder da mentalização, menciona como as mentes se comunicam. As mentes se comunicam de uma forma extraordinária, que as pessoas pensam que nada acontece dessa forma, mas ocorre realmente. Enquanto as pessoas mantiverem esse sentimento de julgar, de condenar papai e ainda de repudiar papai, ela vai transferir tudo isso para o seu esposo e depois vai ver novamente aquele videotape que aconteceu na infância, de ter visto o pai traindo a mãe, e vai acontecer também do marido trair ela também. Então é preciso corrigir a causa para que o efeito se transforme. Não adianta mexer no efeito para modificar a causa. Quando as pessoas aprenderem a amar, reverenciar papai do fundo do coração, veja como a sua vida matrimonial vai mudar. Exatamente aqui tem o livro Buscando o Amor dos Pais, e nesse livro é uma autobiografia de uma pessoa que teve um conflito muito sério com o pai. E a mãe falava coisas que faziam com que ele ficasse com mais mágoa do pai. Então, leia esse livro, Buscando o Amor dos Pais,
e elimine esse ressentimento contra papai e veja como as coisas vão fazer a sua vida uma vida maravilhosa, porque se você estiver em paz e harmonia, tudo vai ficar harmonioso na sua vida também. Muito obrigado a você que está sempre conosco no programa Seichi Onoye. Muito obrigado ao professor Heitor Miyazaki por mais esta participação. Muito obrigado, Enio. Muito obrigado, telespectadores. Obrigado por essa nova oportunidade de estarmos juntos estudando esta filosofia maravilhosa. Muito obrigado. Sempre no mês de abril, milhares de pessoas se dirigem à Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Ibiúna, a 70 quilômetros da capital do estado de São Paulo, para orarem juntos em memória de pessoas queridas que já partiram deste mundo. Porém, tanto saudável lutador como débil doente, são sombras que aparecem pela reação do sensibilizador e não são a realidade. É a festividade do Santuário Roso do Brasil. Esse ato de amor é de vital importância para o fortalecimento dos laços familiares, bem como para a consolidação da prosperidade, da saúde e da harmonia na vida de todos aqueles que participam do seu lar. Venha para a 58ª Festividade do Santuário Roso do Brasil e 30ª Cerimônia no Monumento aos Anjinhos Anônimos dos países Ibero-Americanos e Angola. Dia 13 de abril, das 9 às 14h30. Manifeste seu sentimento de gratidão por meio da oração e do preenchimento com carinho dos registros espirituais para aqueles que lhe antecederam e que foram fundamentais para que lhe fosse dada a vida. Informe-se 0800 770 2600, 0 operadora 11 5074-4180 ou pelo site www.sni.org.br/roso. Vivifique o seu amor através desse ato e ilumine sua vida e de toda a sua família com as bênçãos dos seus antepassados. Vamos agora receber a proteção de Deus através da oração. Eu sou filho de Deus. Deus é luz. Por isso, como seu filho, sou herdeiro de sua mente alegre. Em nenhum momento fico com a mente sombria. Mesmo que alguma dificuldade advenha, Deus me protege e sei que no fim está tudo certo. Muito obrigado. Este é o programa Seichi Onoye, o modo feliz de viver. Muito obrigada.